Fala pessoal, estamos em mais um tutorial do Particle Illusion. E dessa vez a gente vai ver uma janela que a gente não viu na introdução. Então, se você não viu na introdução essas outras janelas, por favor, veja o vídeo de introdução. Tem o link na descrição. Mas hoje a gente vai ver uma janela que muitas pessoas iniciantes têm medo de olhar para ela. É a janela quando você dá dois cliques no efeito. A gente vai hoje ver esta janela aqui. E para dar um exemplo melhor, eu vou usar um efeito de texto aqui. E uma coisa é que irrita muita gente: por que não dá para trocar o texto e tá sempre Particle Illusion nos textos? Isso é ruim. É, eu sei. Então a gente tem que criar uma outra imagem para poder trocar só o texto. Complicado? Mais ou menos. Então aqui eu tenho uma imagem para falar, né, o que a gente vai fazer. Repare que o fundo é preto e a letra é branca. Quando a gente importa, o fundo fica transparente bem, é melhor fazer isso, vai. Vamos então abrir dois cliques aqui para abrir a janela. Aqui nós temos aquela tipo Explorer de todas as pastas e efeitos disponíveis. Porém, vamos nos conter mais nessa parte aqui. Aqui, como sempre, a gente tem o preview do efeito. E aqui nós temos as propriedades de determinado efeito. Aqui você pode, como a gente já sabe, mudar o estilo que ele vai aparecer, se ele vai aparecer em linha, em círculo, em área, tudo depende do efeito e tudo varia dele também. Então é bom você sempre ver as suas variações para ver o resultado que dá. Ó, às vezes dá um resultado interessante e às vezes dá um resultado completamente inútil. Mudando estas shapes, nós temos a emission, que são pontos de in/out que mudam às vezes o efeito na determinada shape. Então é bom você fazer essa combinação para ver e para obter diferentes efeitos. Muito bem, aqui você pode pintar determinado efeito ou determinada shape, mas não é tão útil assim. Para isso você tem que ir em Particles, que eu acho mais útil, que você muda a cor da partícula. Então em Particles nós temos aqui o preview da sua partícula. Flip X, ele muda no eixo X, ele inverte o eixo X. Flip Y, ele inverte o eixo Y. Muda intensidade, ele coloca uma partícula só. Muitas vezes esse aqui pode dar um efeito legal no seu efeito, ou você pode estragar completamente seu efeito, que ele fica completamente inútil. Muito bem, Half Point. Ele vai buscar um ponto de referência para usar tal efeito. Aqui a gente vai brincar um pouco com o ponto de referência para você ver no preview. Uhul! Então, beleza. Vou colocar aqui no centro onde estava. Reset. Centro. Reset, centro. Mesma coisa. Dá para dar zoom, dá para zoom out. Ok. Aqui mostra a posição do mouse. Legal, tudo legal. Ok. Muito bem. Ângulo da partícula. Se ele vai estar alinhado a alguma outra partícula, se vai ser aleatória, que no caso estraga bastante o efeito, né? Fica feio pra caramba. E ele vai fazer um movimento específico, que na maioria das partículas já vem programado esse movimento específico. Então é bom você sempre deixar Align to Motion ou específico na Behavior, na pasta Behavior, que é o comportamento da sua partícula. Change shape! Oh yeah! Aqui que a mágica acontece. Nós mudamos o formato da sua partícula. Mas como? Bem, como aqui a gente tem o mesmo Explorer, que é encontrado aqui, e encontrado em vários outros locais de programas e afins do computador, mas aqui a gente só tem um, que é o efeito, ou melhor, que é o formato de tal partícula. Se eu, no caso, quiser importar a partícula que eu fiz aqui, que nada mais é do que um quadrado escrito Raf, a gente vai Particles, Change Shape, vai nesse maisinho aqui,
para adicionar uma nova shape para a biblioteca. Vamos colocar half aqui. Ó, e agora o fundo preto ficou transparente e o branco continua branco. Beleza? Damos OK. Mas ainda não mudou. Que coisa estranha, né? Pois é, a gente tem que ir na partícula e colocar fazer ativar, make active. E agora mudou. Entendeu? Então, de novo, add shape, half. Aqui você pode cortar determinado efeito, pegar só metade. Aqui você dá zoom in, ó, você muda a largura, a altura e assim vai. Deixa sempre no máximo se você quisser usar o efeito como ele já vem. Ó, efeito de alta qualidade ou não. Se você quiser em escala de cinza ou se você quiser importar com full color, né? Todas as cores. Mudar qual que será a transparência. Só lembrando que o preto, o partícula Illusion lê como transparência. Então, se você colocar uma transparência aqui de cor branca, então a cor preta e branca vai ficar transparente, porque o preto já é determinado para ficar transparente. Então, muda aí, vamos colocar o preto mesmo. Ok. A gente tem aqui a partícula. Agora, colors. Aqui nós mudamos a cor de determinada partícula. Aqui. Aqui você cria novas coisas para fazer um tal gradiente na partícula. Aí vai do seu gosto. Mudamos aqui a escala de tom de cinza. E aqui nós usamos outras referências para a cor. No caso dessa aqui, ó, Get Color from Layer. Ela faz o quê? Ela pega a cor do layer, da camada do vídeo, e coloca aqui para fazer algo mais transparente. E aqui a gente muda como será a transparência das partículas, que também tem a opção Get Transparency from Layer. Muito bem. Agora que a gente já tem mais ou menos o que é cada coisa, só lembre-se que se você alterar alguma coisa em determinada partícula, ela vai continuar alterada. Então, não mude muitas cores, não fique brincando tanto. Ah, se você não conseguir. Aí. Se você não conseguir refazer, se você não conseguir reproduzir de novo o mesmo efeito, então é bom que você não faça merda no efeito de novo. Qualquer coisa, pegue de novo e tenha um backup dos seus emitters. Só isso, galera. Falou. Até o próximo. Thank you.